Queridos irmãos, estamos aqui reunidos para celebrar o matrimônio de Bruno Menezes e Maria de Fátima dos Prazeres, na Santa Casa de Deus, sob os auspícios do Santíssimo Sacramento e acarinhados por todos os parentes, familiares e amigos. Caros noivos, Bruno e Maria de Fátima. Sei lá o que, que me deu. E estes? Eu nunca quis nada disso, não, mas é que é tão emocionante, tão bonito. Na presença do sacerdote. Maria de Fátima, recebe essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bruno Menezes, meu moreno, receba essa aliança como prova do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu os declaro marido e mulher. Os noivos podem se beijar. Já era. Eles se amam, Marta. Filha, tô tão orgulhosa de você. Eu tô tão aliviado. Tio Lava, eu posso falar com você agora? É urgente. Deixar num momento desses, minha filha.